Quando a tarde cai, não consigo ver. Quando tudo se desfaz, a quem recorrer? Em minha aflição, medo de errar, perto como um irmão, Cristo sempre está em seu amor. Ele me faz em plena escuridão. Nele encontro paz. Se eu me sentir só, se eu me perder, posso andar. Posso bem fazer, vou me levantar e estender a mão. Quero ser como ele é, mudar meu coração em seu amor. Vou confiar e toda dor vai ali. Forte Ele me faz em meio à solidão. Nele encontro paz. Thank you.
Ok, muito obrigado, irmão Valfrido. Então, um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite, dependendo de que horário, fuso horário você estiver assistindo essa nossa conversa de hoje. Prazer enorme estar com vocês. Eu sou, para aqueles que estão assistindo pela primeira vez, sou irmão Martins. Estou falando aqui de Laie, no Havaí. E estamos mais uma vez vamos dizer assim, na reta de chegada, por assim dizer, dessas minhas lives semanais. Essa é a minha penúltima live semanal pela Central do Livro de Mórmon, hoje sendo dia 11 de dezembro de 2022. Então, domingo que vem vai ser minha última live semanal. Eu já expliquei, faz 7 anos que eu venho trabalhando online aqui, atendendo alas, estacas e institutos de religião e a Central do Livro de Mórmon, e durante a pandemia, minhas próprias lives quinzenais. E eu cheguei à conclusão de que isso era uma boa hora de dar uma pausa. Mas eu vou continuar atendendo a convites esporádicos de alas, estacas e institutos, e vou estar sempre à disposição para responder perguntas e sobre doutrina, história da igreja e também sobre a administração da igreja, além daquilo que vocês lerem no manual. Que algumas vezes as pessoas me perguntam: Martins, qual é a norma da igreja sobre tal coisa, assim, assim? A primeira coisa que eu respondo hoje em dia é: escuta, o que você encontrou no manual? E eu vejo que, na grande maioria dos casos, as pessoas nem leram o manual. Eu sou irmão Marcos Elvércio Tourinho de Assis Martins. Meu nome não é Manual Geral. Então, olha, primeiro lê o manual. Depois, se lê o manual, diz: não entendi muito bem aqui. Eu queria ouvir alguns causos sobre essa norma aqui. Aí você pode entrar em contato comigo, porque depois de 50 anos como membro da igreja, o que não falta aqui nessa cachola aqui é causos, histórias de coisas que eu presenciei ou vivenciei. E aquilo, com esses cabelos brancos aqui, eu não tenho medo de dizer para vocês também o que eu fiz de errado. Olha, se eu pudesse voltar no tempo, o que eu faria de diferente? Está aqui, olha, porque o que eu fiz não foi o ideal. Era o que eu soube fazer na época, mas hoje, olhando, você... Ih, coisa feia que eu fiz. Tá? Mas, então, enfim. Mais uma vez, nós então voltamos ao currículo Vem e Segue-me, que esse ano de 2022 estivemos focalizando no Velho Testamento da Bíblia. Maravilha! E chegamos, finalmente, ao livro de Malaquias. Livro de Malaquias talvez seja um dos livros mais citados do Velho Testamento. Depois de Gênesis, talvez, e Êxodo, Gênesis com a criação da terra e nossos primeiros pais, e Êxodo com os 10 mandamentos, talvez as profecias messiânicas de Isaías, mas eu acho que Malaquias ainda é mais citado que Isaías. Por quê? Por causa daquilo que nós encontramos no capítulo 3, sobre a lei do dízimo. Mas antes de nós falarmos sobre a lei do dízimo, vamos já ver uma coisa aqui. Sorry. Malaquias é o último livro do Velho Testamento, de acordo com as edições da Bíblia, que a grande maioria das igrejas cristãs usam. Mas temos outras igrejas cristãs que têm outros livros da Bíblia, livros que não são canonizados, não são considerados canônicos por outras igrejas. E alguns deles são livros que nós chamamos de apócrifos, ou seja, a autenticidade desses livros é questionável. Mas você vai encontrar, por exemplo, que no, nessas outras edições da Bíblia,
Eles teriam, além de Malaquias, os livros de 1º e 2º Macabeus. 1º e 2º Macabeus. E além do livro de Judite, o livro de Tobite, alguns outros que seriam antes, né? Mas para nós, que usamos em grande parte a edição João Ferreira de Almeida, o padre e posteriormente pastor João Ferreira de Almeida, lá no século XVI, foi muitos séculos atrás, ele fez essa tradução da Bíblia, ou então da versão do Rei Tiago, ou Rei Jaime, como queira traduzir, King James, que a Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias usa essa edição na língua inglesa, e acredito que deverá ter existe uma tradução para o português que nossos excelentes tradutores lá em São Paulo vêm trabalhando há muitos anos nessa. Mas nessas edições da Bíblia, o último livro do Velho Testamento é Malaquias. E, em termos de cronologia, seria um livro mais ou menos 400 anos antes do nascimento de Jesus Cristo. Por aí, 400, mais ou menos 50 anos, porque, não esqueça, a cronologia bíblica ainda não é uma ciência exata. Então, uma coisa mais ou menos, olha, mais ou menos por ali, naquela vizinhança. Em termos do livro de Mórmon, isso nos colocaria aí mais ou menos lá pela época, o quê? O quê? Vamos dizer assim, Jaron, Omni, lá 400 anos antes de Cristo, depois de 1º, 2º Nefe, Jacó, Enos, aí vem aqueles livros que quase ninguém cita, que é Jaron e Omni. Mais ou menos naquela vizinhança ali, que é 400 anos antes do nascimento de Cristo. Quando nós chegamos já no livro de Mosias, já é 150, mais ou menos 150 anos antes. Então, só para ter uma ideia de que, olha, que período de tempo nós estamos falando aqui. Essas profecias de Malaquias, especialmente com relação a esses dois capítulos, que, no caso, na divisão que está no Velho Testamento da Bíblia, que nós conhecemos, não esqueça, a divisão de capítulos e versículos não é uma divisão inspirada. Tá? Isso foi feito por estudiosos ao longo da Idade Média e tudo, e nós aceitamos essas divisões. Profecias não são dadas em capítulos e versículos. Ok? Agora, essas profecias, especialmente, eu vou citar aqui capítulo 3, capítulo 4, outros irmãos e irmãs poderão analisar também as coisas que Malaquias ensinou, importantes, especialmente para aqueles que são líderes na Igreja de Jesus Cristo nos Santos Últimos Dias, homens e mulheres que são líderes. Seria bom vocês darem uma olhada bem cuidadosamente para as advertências do Senhor para os líderes da Israel de antigamente, tá? De 2.400 anos atrás, para não cometer os mesmos erros deles. Mas esses dois capítulos 3 e 4, eles são tão vitais que quando o Salvador Jesus Cristo, no seu ministério pós-mortal, no seu ministério ressurreto, quando ele esteve entre os nefitas e lamanitas, os povos do livro de Mórmon, ele citou essas profecias de Malaquias. Ele disse que, olha, eu recebi um mandamento do Pai, de Deus o Pai, para dar para vocês as escrituras. Porque não esqueça, os nefitas saíram, tá? Família de Leí, com a família de Ismael, 600 anos antes de Cristo, ou seja, 200 anos antes de Malaquias. Eles não conheciam Malaquias. Eles conheceram até Jeremias. Dali em diante, eles foram para as Américas, mas o Senhor quis que eles tivessem também essas instruções inspiradas que foram dadas através de Malaquias. Daí nós entendemos a importância desse ministério do profeta Malaquias. Então, deixa eu só me colocar aqui, me posicionar, que eu esqueci uma coisa. E só um instantinho, aguenta aí que a lotérica vai para dar para você. Isso, que eu esqueci de colocar aqui o pessoal da Central. Ok.
Muito bem, muito bem. Ok, estamos aqui, beleza. Bom, Malaquias, então, Beleza. como eu disse, eu vou pular aqui capítulos 1 e 2, só por causa do nosso tempo aqui, mas temos, como eu disse, irmãos e irmãs nos seus podcasts, nos seus vídeos, que vão analisar mais detalhadamente capítulos 1 e 2 de Malaquias. E como eu sempre digo, e para benefício daqueles que vão estar assistindo pela primeira vez, sim, busquem essas informações que esses irmãos e irmãs que são estudiosos postaram ou publicaram, mas não esqueçam que a maior, melhor experiência, a maior, a mais significativa, a mais importante, é a experiência que cada um de nós individualmente tem com o texto das Escrituras, com o texto da Bíblia, com o texto do Livro de Mórmon, com o texto de Doutrina e Convênios ou Pérola de Grande Valor. Desculpa. Nenhum podcast, nenhum vídeo, nenhuma live pode substituir isso. O nosso contato individual com as Escrituras, sob a influência do poder do Espírito Santo. Muito bem. Então, em primeiro lugar, estou falando através de Malaquias, envio meu mensageiro que preparará o caminho diante de mim. E de repente virá ao seu tempo. Estamos aqui em Malaquias, capítulo 3, versículo 1. Tá? Mas quem suportará o dia da sua vinda? Quem subsistirá quando ele aparecer? Porque ele vai ser como o fogo do ourives e o sabão dos lavandeiros. Olha, vocês que já são aí antigos na igreja, sabem isso daqui de trás para frente, de frente para trás, de cima para baixo. Fogo do ourives. É, o Senhor trata o seu povo do convênio, aqueles que fizeram convênios com ele no batismo e posteriormente aqui na casa do Senhor, no templo, tá? Como suas joias preciosas. E aí então, daí essa analogia, essa metáfora com ele ser o fogo do ourives, vai nos colocar lá debaixo do fogo, a colocar a gente lá no calor para nos refinar. Temos dificuldades na vida? Temos desafios? Temos problemas, tribulações? Temos. Mas todas essas coisas, como o Senhor disse através do profeta Joseph Smith, falou o profeta Joseph Smith, Doutrina e Convênios, seção 122, vocês conhecem bem, todas essas coisas nos darão experiência. É importante notar que em algumas traduções de Doutrina e Convênios, diz que todas essas coisas servirão de experiência. Não é a mesma coisa. Servir de experiência significa, olha, não era para acontecer, mas já que aconteceu, aprenda. Agora, no original inglês, dizendo que todas essas coisas te darão experiência, é diferente. Significa, olha, essas são coisas que precisam acontecer. Não é que não era para acontecer, já que aconteceu, vamos tirar alguma lição disso. Não, não. Você precisa ter essas lições e o único jeito de ter essas lições é sentindo na carne essas dificuldades, essas tribulações. Então, essas coisas nos darão experiência. Então, ali é o fogo do ourives. Então, até nisso nós podemos ser gratos. Não agradecer, nós não somos masoquistas. Não vamos agradecer pelas, eu agradeço pelos meus problemas. Não, aí é masoquismo. Mas podemos ser gratos ao Senhor? Olha, agradeço, Senhor, pelo conhecimento que tu me dá, tá? Da doutrina do plano de salvação. E que eu possa entender que essas dificuldades fazem parte desse plano de salvação. E agradeço ainda mais pela força que tu me dás, pelo testemunho que tu me dás da veracidade do teu plano de salvação, do teu plano de felicidade, e pela força espiritual que tu me dás para poder perseverar mesmo em meio a dificuldades e provações e tribulações. Então, fogo do ourives, sabão dos lavandeiros, mesma coisa. E olha, sabão de lavandeiro, não fica pensando aí nesses sabãozinhos de Carlotas aí, desculpe as Carlotas, nesse sabãozinho de Carlotas, que é suave nas suas mãos, não sei o quê, não. Isso daqui é aquele sabão de lavandeiro, que é aquela potassa
de antigamente lá, que aquele negócio lá ardia na pele, não sei o quê. Sabão dos lavandeiros. Ele vai nos lavar, vai nos purificar, tá? Então, aquele negócio é fogo e é a coisa que vai lixar a gente ali para tirar essa crosta que um anjo declarou ao rei Benjamim no livro de Mormon, Mosias, capítulo 3, que ele chamou de essa crosta de o homem natural, que nós temos que ser despojados do homem natural. E nós somos despojados do homem natural quando a gente é. Tá? Quando a gente é lixado ali, lavado com aquele sabão ruim lá, não sei o quê. E depois que é colocado lá no, na fornalha lá do ourives, o artífice que trabalha com ouro e vai fazer uma joia preciosa. Inclusive, isso é uma coisa que vamos encontrar ainda no capítulo 3. Okay? O senhor fala do seu povo, se refere a ele com suas joias. Na tradução aqui em português, tá aqui no versículo 17, eles serão minha propriedade. Na realidade, não é nem joias que ele usou o termo, tá? Mas no hebraico, no hebraico bíblico, ele usa o termo segular. Segular. Não importa como você vai escrever isso, soletrar isso daí, tanto faz. É hebraico, não é português, não é inglês, mas é segular. Segular é uma propriedade preciosa, é algo muito precioso. Então, em algumas traduções da Bíblia, colocaram joias, tá? Acho que é na tradução do rei Tiago, tá no rei Jaime, está como joias, mas em português está minha propriedade, que é uma coisa talvez um pouco mais próxima de segular, mas segular significa é uma propriedade extremamente preciosa. Ok, então, o senhor vai se assentar, versículo 3 ainda, Malaquias capítulo 3, versículo 3, refinando e purificando a prata, e purificará os filhos de Levi, e os refinará com ouro e com prata. Então ao Senhor trarão oferta em justiça. E não temos ainda uma revelação moderna que nos fale, nos dê mais detalhes sobre isso. Mas quando, em 15 de maio de 1829, quando João Batista foi enviado para restaurar o sacerdócio arônico, e conferiu o sacerdócio arônico a Joseph Smith e a Oliver Cowdery, ele disse isso, que esse sacerdócio não ia ser mais tirado da terra, tá? Até que, ou para que, dependendo do texto que estiver lendo, os filhos de Levi ofereçam novamente uma oferta ao Senhor em retidão. Então, o sacerdócio arônico que existe já está aqui na terra em preparação para isso. O Senhor vai purificar os filhos de Levi, aqueles que são da tribo de Levi, os levitas, tá? E os refinará como ouro e como prata, para que eles possam trazer uma oferta ao Senhor. É a restauração de algumas daquelas cerimônias antigas dos sacrifícios. Essas cerimônias de sacrifícios, elas não estão sendo realizadas no momento. Mas elas foram aqueles sacrifícios que foram ordenados ao nosso pai Adão e nossa mãe Eva que oferecessem sacrifícios. Milênios depois, quando tivemos então Moisés, o ministério de Moisés, o Senhor deu a chamada Lei de Moisés. A Lei de Moisés incorporou alguns daqueles sacrifícios, incorporou aquele sacrifício, tá? Incorporou aquele sacrifício que fora ordenado a Adão e Eva, e adicionou vários outros. Agora, o Senhor ordenou que parássemos, tá? Agora não, lá ainda. Logo depois do sacrifício expiatório dele, que ordenou que parássemos com o sacrifício por derramamento de sangue. Mas, como o profeta Joseph Smith explicou, como parte da restauração de todas as coisas, eventualmente, esses sacrifícios terão que ser realizados novamente, para que possa realmente haver uma restauração de todas as coisas. Agora, o que nós não sabemos hoje em dia é que forma que isso vai ser, onde vai ser. Necessariamente deveremos ter templos específicos para isso. Não vão ser os templos que nós temos agora para investiduras. Esses são templos, os templos que nós temos atualmente estão sendo construídos
pela Igreja de Jesus Cristo dos Santos Últimos Dias, construídos e mantidos pela Igreja de Jesus Cristo dos Santos Últimos Dias. Não são templos, eu acredito, pelo menos, que não são templos para essas cerimônias. São para cerimônias do sacerdócio de Melquisedeque, principalmente. Temos algumas cerimônias do sacerdócio arônico lá, mas não temos espaço dedicado nos nossos templos para essas cerimônias de sacrifício. Então, acredito que isso é algo que deverá ser ainda revelado no futuro. Como também terão que ser revelados no futuro quem são aqueles que irão presidir sobre essas cerimônias de sacrifício. Tá? Ah, tá bom. Quem for receber a bênção patriarcal lá dizendo que é da tribo de Levi. Tudo bem. Agora, não eram todos os homens da tribo de Levi que serviam como sacerdotes. Você tinha os levitas e tinham os sacerdotes. Aí, deixa eu ver aqui, não tinha pensado nisso antes. Deixa eu ver se eu tenho aqui uma fotinho aqui. Peraí. Bem distante aí. Ah, achei. Pô, que bom, estava logo aqui no início. Aqui é o seguinte, ó. Lembra dessa pintura aqui? De Arnold Freiberg, ou de Harry Anderson. Enfim, as pinturas aqui mostrando Moisés ordenando a Arão. Ok? Então, nessa pintura aqui, você tem então Arão sentado aqui usando, de acordo com o texto bíblico, tá? Isso é uma aproximação do que está descrito no texto bíblico, que seriam as vestes sacerdotais. As vestes sacerdotais que nós temos hoje em dia nos nossos templos não são essas, tá? Mas contém alguns elementos que relembram essa daqui, mas não todos. Agora, esses homens que estão aqui, tá, no fundo, foram retratados aqui no fundo, esses são os levitas. Então, todo mundo que está aqui, todos esses homens que estão nessa pintura são levitas, homens da tribo de Levi. Moisés, Arão e esses senhores todos que estão aqui, todos são da tribo de Levi. Por isso eles podiam estar. Agora, só Arão e os seus descendentes diretos podiam ser ordenados sacerdotes. E aí, oficiar as ordenanças de sacrifício. Esses homens aqui, não. Eles eram os recepcionistas do tabernáculo, eles eram os faxineiros. Eram os músicos, tá? Que tinham trombetas que tinham que ser tocadas lá a determinados horários, uma opção de coisas. Eram os homens que desmontavam e montavam o tabernáculo. Toda vez que eles tinham que viajar no deserto, eles desmontavam o tabernáculo, era um templo portátil, tinha que desmontar tudo, transportavam, só eles, da tribo de Levi, podiam transportar. Quando chegavam num novo acampamento, eles montavam o tabernáculo de novo. Então, esses eram os levitas. Esses são os filhos de Levi. Todos que estão aqui são os filhos de Levi. Agora, para presidir o trabalho dos filhos de Levi, nós teríamos que saber quem são os descendentes de Arão. E essa é uma revelação que nós não recebemos ainda. Não sabemos quem são os descendentes diretos, ou os descendentes literais de Arão, como é mencionado em Doutrina e Convênios, seção 68. Nossos bispos na Igreja de Jesus Cristo dos Santos Últimos Dias, para ser ordenado ao ofício de bispo, precisa ser um descendente literal de Arão. Mas como nós não sabemos quem são, então lá naquela revelação, Doutrina e Convênios, seção 68, o senhor diz que dentre os sumos sacerdotes da igreja, então vamos escolher alguém para ser ordenado como bispo e designado para presidir a sua ala. Okay. Então, são só algumas informações aqui para referência futura aí, tá? Os filhos de Levi. Teremos mais informações, como eu disse, quando a primeira presidência, o Quórum dos Doze Apóstolos, receberem maiores informações. Entre os judeus, hoje em dia, entre os judeus, eles têm a tradição dos Kohanim. Sei lá como queira soletrar isso daí. Os Kohanim são os membros da família Cohen. Cohen. Em muitos lugares está soletrado Cohen, ou Kohen. Cohen.
Em alguns lugares até C-O-E-N, tiraram até o H. Mas somos Kohanim. C-O-H-A-N-I-M. Kohanim. Entre os judeus, hoje em dia, eles têm essa tradição de que os Kohanim, tá? No caso, esse seria o gentílico das pessoas que são da família Cohen, eles chamam de Kohanim, tá? Que eles seriam os descendentes de Arão. Mas nós não temos uma revelação dada a profetas videntes e reveladores dos últimos dias confirmando essa crença dos nossos irmãos e irmãs judeus de hoje em dia. Então, mais uma coisa para ficar aí nos seus alfarrábios aí, cair no seu arquivo para futura referência. Pode ser que seja no futuro confirmado isso, pode ser que não. Vamos saber daqui a alguns anos, daqui a algumas décadas. Então, continuando aqui, então, voltando a Malaquias, capítulo 3, chegar-me-ei a voz para juízo, serei uma testemunha veloz contra os feiticeiros e contra os adúlteros, contra os que juram falsamente, contra os que defraudam o jornaleiro no seu salário, e a viúva e o órfão, que defraudam a viúva, defraudam o órfão, pervertem o direito do estrangeiro e não me temem, diz o Senhor dos Exércitos. Ó, de olho aqui, especialmente os que juram falsamente, aqueles que amam e contam mentiras, sabendo que estão contando mentiras. Tá? E vamos tomar cuidado nessa época de não sermos cúmplices ingênuos, tá? Cúmplices ingênuos dessas pessoas que juram falsamente. Temos que fazer nossa própria investigação. Se não temos como fazer uma investigação e está só confiando no que outros escreveram lá, na, no, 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 lá na, nas suas postagens da mídia social, ó, espera, vamos ver alguma coisa que seja oficial, tá? Uma coisa que tenha sido apresentada em juízo. Uma pessoa que, não, olha, eu tenho evidências aqui que eu posso apresentar em juízo, sob juramento, para dizer que é verdadeiro, tá? Como sendo verdadeiro. Antes disso, tá? É só disse-me-disse, é só fofoca, cuidado. Especialmente, tudo aquilo que enchia a gente de raiva, desconfie. Textos, artigos que geram raiva, muitas vezes foram criados justamente para criar raiva. E pode ser que alguém tenha exagerado no tempero ali, pode ser que alguém tenha exagerado na pimenta. Tem um fundo de verdade, mas colocaram tanta pimenta na coisa. Disse, olha, pô, aí está gerando um sentimento que diz, olha, eu sou discípulo de Jesus Cristo, o príncipe da paz. Sim, vão ter coisas que vão me aborrecer. Vão ter coisas que eu não vou gostar. Tem coisas que eu vou discordar. Tem coisas que eu vou, naturalmente, dizer, não, olha, eu vou falar contra isso. Tudo bem, mas se está me gerando raiva, olha, espera a raiva passar antes de responder. Pelo menos espera a raiva passar antes de chegar lá e escrever alguma coisa que daqui a 25 anos pode se arrepender daquilo que escreveu. Ok? O Senhor será uma testemunha veloz contra feiticeiros, adúlteros, os que juram falsamente, os que defraudam e os que pervertem o direito. Muito bem. Então chegamos na passagem aqui, versículos 10 a 12, aonde o Senhor fala, 9 a 12, aonde talvez uma das passagens mais conhecidas do Velho Testamento, onde o Senhor fala sobre o dízimo, e ele diz: com maldição sois amaldiçoados, porque roubais a mim. Sim, toda a nação. E ele diz: trazei todos os dízimos à casa do tesouro, para que haja mantimento na minha casa. E provai-me nisso, diz o Senhor dos Exércitos, se eu não vos abrir as janelas do céu e derramar sobre vós uma bênção tal, até que não haja mais lugar para recolher. E por causa de vós repreenderei o devorador, para que não vos destrua o fruto da terra. E a vide no campo não vos será estéril, diz o Senhor dos Exércitos. E todas as nações vos chamarão bem-aventurados.
que vós sereis uma terra deleitosa, diz o Senhor dos Exércitos. Vocês conhecem bem toda essa passagem, conhecem muito bem. Entendemos que, de fato, o Senhor está dizendo: olha, vai lá, me prova, me ponha à prova. É uma das poucas situações onde o Senhor diz: olha, vai lá, estou pagando para ver aí, vai lá, me ponha à prova. Interessante como o Senhor diz isso, ele coloca: olha lá, não vai lá e obedece porque eu falei, não, me ponha à prova o que eu estou dizendo aqui. Vê lá que se não é verdade, se não vai ser verdade. Agora, ele diz que vai abrir as janelas do céu. Quando eu imagino abrir as janelas do céu, não estou imaginando vir reais e dólares e francos, suíços e marcos alemães. Eu não imagino isso, ou euros. Não estou imaginando nada disso. Eu imagino que quando o Senhor abre as janelas do céu, o que vem de lá é luz, poder. Não, Martins, eu não posso levar luz e poder lá para o mercado, para a feira. Eu sei, mas você pode usar essa luz e poder, tá? Primeiro, poder para ter saúde suficiente para poder trabalhar com energia, com diligência. Luz ou inspiração para ter ideias de como melhor trabalhar, para que o valor do seu passe como profissional suba. Sou um profissional excelente, ela é uma excelente profissional, ele é um excelente profissional. Ter criatividade, ter ideias de coisas, ou até ter ideias de coisas que você pode fazer com um negócio próprio seu. De não ser, não ter chefe, você ser o chefe, você empregar outras pessoas, tá? E abençoar a vida delas com as ideias que você pode ter. Nem todas poderão ser bem-sucedidas, mas vai ter as ideias. Tá? Nas janelas do céu, eu também imagino. A inspiração necessária, tá, para a força mental expandida pelo poder do Espírito Santo para continuar estudando, continuar se aprimorando, aprendendo novas coisas, novas técnicas, até mesmo uma nova profissão. Eu mudei de profissão 3 vezes na minha carreira. Comecei a trabalhar 46 anos atrás, em agosto de 1976. 46 anos. Já trabalhei na indústria da construção civil, trabalhei na indústria da computação e estou no magistério agora, em janeiro de 2023. Vai fazer 29 anos que eu comecei no magistério a nível superior. 3 vezes mudei de profissão e 3 vezes eu tive que estudar. E fui grato ao Senhor por ter me dado a força mental para poder estudar, para poder aprender. E continuar estudando, porque se eu parar de estudar, eu não vou valer nada como professor universitário. Não vou valer coisa nenhuma. E depois, eu não vou ser professor universitário até me aposentar. Eventualmente, eu vou mudar de profissão mais uma vez. Provavelmente vou sair aqui da BioEvaí, vou para outro lugar, fazer alguma outra coisa antes da minha aposentadoria e vou ter que aprender algumas coisas, tal, coisas mesmo que eu já aprendi antes, quando eu estive na faculdade de administração, no meu bacharelado, no meu mestrado, e me aprimorar em algumas daquelas técnicas e tudo. O que eu aprendi 30 anos atrás, agora eu tenho que, né, atualizar aquilo dali e tudo. Então, as janelas do céu, para mim, vão significar isso, que o Senhor vai me dar, pelo poder do Espírito Santo, luz para poder estudar, para poder expandir meu conhecimento, expandir a minha qualificação profissional. Também isso, para mim, é a bênção que vem pelas janelas do céu estarem abertas. O Senhor fala aqui de repreender o devorador. Aí você pode interpretar o que for, inflação, desperdício, o que for, tá? A vida no campo não será estéril. Mas eu não sou fazendeiro. Não, não somos fazendeiros. Mas lembra, o Senhor está falando aqui que a nação está roubando. Então ele está dizendo assim: olha, eu vou abençoar a nação. Então você pode não ser fazendeiro, mas você depende dos fazendeiros. Você quer ter sua farinha lá. Você quer ter seus grãos lá, sua farinha de trigo, né? O seu fubá de milho, né? Quer ter sua alface, seu tomate lá, sua cebola. Você depende da vide no campo, não ser estéril. Isso vai abençoar a nação. Ok?
Pode até ser também, escuta, ele vai abençoar os meus esforços profissionais, se quiser interpretar desse jeito também. Olha, eu não sou fazendeiro, mas o senhor está dizendo que, olha, minha vida profissional não vai ser estéril, vai dar frutos. Então ele fala que todas as nações nos chamarão de bem-aventurados, porque seremos uma terra deleitosa. Eu sempre que eu leio isso, eu me lembro de meu sogro, falecido, já falecido, Manuel Leite Barbosa Filho, que ele, quando se aposentou, ele era do Exército Brasileiro, e quando ele se aposentou, voltou lá para a cidade natal dele, Petrópolis, no estado do Rio de Janeiro, no Brasil, e começou a fazer reformas na casa dele, casa que ele mesmo construiu, aquela casa, começou a fazer reformas e tal. E estavam ali os parentes dele que moravam ali perto, poxa, não sei o quê, está com bala na agulha, não sei o quê. Ele dizia, ah, porque eu pago meu dízimo. Ele falava isso, é porque eu pago meu dízimo. Estou podendo fazer isso porque eu pago meu dízimo. E não é que alguns membros da família dele, lá, irmãs dele, outros lá, acabaram se tornando membros da igreja. Ele falava aquilo, então eu quero também esse negócio aí. Foi, é sério. Então, eu lembro do meu sogro. Todas as nações me chamaram bem-aventurados. Se eu lembro da experiência do meu sogro. Agora, voltando lá para Malaquias capítulo 3, para o restante, eu sei que alguns de vocês nunca leram esses versículos, ficava ali no dízimo e acabou. É isso que Malaquias falou, do dízimo. Bom, falou também de Elias, a volta de Elias. Mas, tá? Olha aqui, eu gosto muito desse final do livro, desse capítulo de Malaquias aqui. Vós dizeis: inútil é servir a Deus. Que nos aproveita termos guardado seus preceitos, andarmos pesarosos diante do Senhor dos Exércitos. Ora, reputamos por bem-aventurados soberbos. Os que cometem impiedade, cometem iniquidade, se edificam. Também tentam a Deus e escapam. Já viu esse filme alguma vez? Poxa, isso aqui, eu estou vindo da igreja, isso aqui, as coisas não acontecem para mim, mas lá o sujeito lá que fuma, bebe, pragueja lá, as coisas estão sempre dando certo para ele, como é que pode, não sei o quê. Então, o Senhor continua falando aqui através de Malaquias. Então, aqueles que temem ao Senhor falam um com o outro. Nós fazemos lá, nós confirmamos a fé, prestamos nossos testemunhos, ensinamos uns aos outros. E o Senhor atenta e ouve. E há um livro de recordações escrito diante do Senhor, para os que temem ao Senhor e para os que lembram de seu nome. Aí o Senhor diz: e eles serão meus, diz o Senhor dos Exércitos, naquele dia que farei deles minha propriedade, o meu singular, minha propriedade preciosa, minhas joias. Poupa-los-ei como um homem poupa seu filho que o serve. Então voltareis e vereis a diferença. Vai olhar para trás e vai ver a diferença entre o justo e o iníquo, entre o que serve a Deus e o que não serve. Então, vamos manter fiéis, bonitinho, deixa o povão lá, não sei o que não conhece o Evangelho, deixa eles enfiar as calças pela cabeça, não sei o que, porque, olha, o Senhor está atentando e ele tem um livro de recordações. Tudo está registrado diante dele. Nossa retidão, nossas boas ações, os intentos do nosso coração. O Senhor falou isso nos últimos dias. Tá? O Senhor requer, tá, o coração. Tá? Seção 137, ele diz que vamos ser julgados pelas, os homens vão ser julgados pelas suas obras e pelos intentos do seu coração. Deixa eu ver se é isso mesmo que está escrito aqui em português. Seção 137. Isso mesmo. Doutrina e Convênio, seção 137, versículo 9. Pois eu, Senhor, julgarei todos os homens segundo suas obras, segundo o desejo de seu coração. Ih, legal! Tá? Então, está aqui o que nós temos de Malaquias no capítulo 3. Agora, então, vamos no capítulo 4. Tá? Eis que vem aquele dia, eis que aquele dia vem ardendo como fornalha. Todos soberbos, todos que cometem iniquidade serão como a palha.
E o dia que está por vir os apraz-ará, diz o Senhor dos Exércitos, de modo que não lhes deixará nem raiz, nem ramo. Raiz e ramo. Lembra de uma árvore? Não tem raiz, não tem ramo. A árvore morre. Raiz e ramo. E aqui o Senhor vai falar, então, sobre a missão futura de Elias. Malaquias capítulo 4, versículo 2. A vós, mas a vós, que temeis o meu nome, o sol da justiça nascerá, e trará cura debaixo das suas asas, e saireis e crescereis como os bezerros do cevadouro. Vocês vão crescer, vão ter raiz, vão ter ramo. É interessante que aqui, em português, está sol da justiça, mas em algumas traduções, tá, no tradução em inglês, por exemplo, está o filho da justiça. O filho da retidão, o sol da justiça, o sol da retidão, o filho da justiça, o filho da retidão. Tá? Sol, em inglês, son, son, S-O-N, tá? Que é filho. Então é uma referência a Jesus Cristo. Tá? Vai trazer cura debaixo de suas asas. Eu sei, muita gente fala, mas asa, asa. O profeta Joseph Smith ensinou que anjos não têm asas. É, os pintores retratam anjos com asas. Que já estão voando, vi um anjo voando pelo meio do céu. Então, para voar tem que ter asa, né? Mas só que anjos não têm asa. Eles têm, como anjos, como seres ressurretos, seção 129 de Doutrina e Convênios, como seres ressurretos, eles têm a plenitude do poder do sacerdócio. E por isso eles podem manipular gravidade. Ok? Então, por manipular a gravidade, eles podem. Por isso que lá o Joseph Smith falou, pois é, apareceu esse mensageiro lá da minha cama, eu vi que os pés dele não tocavam o chão. Pois é, estavam manipulando a gravidade. Tá? Então, aqui, interessante que esse termo asas, eu não sei como é que é em teatro, tá? Não sei como é que é no teatro, em português, no idioma português, mas... No idioma inglês, aquela área do palco, tá? Não os bastidores que ficam atrás da cena ali do palco, mas as laterais de um palco num teatro são chamados em inglês de wings, asas, que muitas vezes são duas ou três cortinas, tá? Que fazem aqueles corredores entre uma cortina e outra. Então eles chamam aquilo de asas. E asas aqui, você olha, é aquele negócio, escuta, eu fiz uma pesquisa uma vez, olhando dicionários e tudo, e também olhando os textos, tá, dos estudiosos em hebraico, tá, dos estudiosos da Bíblia no hebraico, e o que eles relatam lá é que, olha, esse termo, no original hebraico, significaria as dobras do seu manto. As dobras do seu manto. O filho da justiça nascerá e trará cura debaixo das dobras do seu manto. Hã? O quê? Lembra lá no Novo Testamento da cura daquela mulher que tinha o fluxo de sangue? O que foi que ela se. O que foi que ela segurou para. Era a fé que ela tinha. Se eu segurar o manto dele, pelo menos uma dobra lá do manto dele, eu vou ficar curado. E o Senhor falou, o Salvador falou: tua fé te curou. Vai que tua fé te curou. Não segurar o manto dele, mas a tua fé. Então, cura debaixo de suas asas. Healing in his wings, na versão inglesa. Eu não sei como é que está no hebraico, porque eu não falo hebraico. Tá? Mas eu tenho colegas meus aqui, como o Dr. Matt Bowen. Eu espero que algum de vocês convide ele para fazer um serão. Vocês vão ter que prover um intérprete aí. Mas ele é especialista em hebraico. E ele, o homem, sabe muito. Tá? Ele é uma estrela ascendente aqui, né, aqui nos Estados Unidos. Muito bem. Versículos 5 e 6. Malaquias capítulo 4, versículos 5 e 6. Eis que eu vos envio o profeta Elias, antes que venha o grande e terrível dia do Senhor.
converterá o coração dos pais aos filhos, e o coração dos filhos a seus pais, para que eu não venha e fira a terra com maldição. Então, para que nós possamos ter raiz e ramo, nossos relacionamentos familiares precisam ser, então, precisam ser. Formalizados pela autoridade dos sacerdotes. É aquilo, escuta, olha, nós estamos querendo ir para o reino de Deus, para o reino dos céus. Olha, quando eu vim aqui para os Estados Unidos, minha carteira de motorista não valia aqui. Minha carteira de identidade brasileira, minha carteira de motorista brasileira, não valiam aqui. Eu precisei tirar uma nova identidade, que aqui nos Estados Unidos é a sua carteira de motorista, é a sua identidade. Se você não for motorista, você pode fazer só a carteira de identidade, sem ser carteira de habilitação. A minha carteira de motorista americana não vale no Brasil. Não tem validade. Ela só tem validade no território nacional. Aliás, aqui nos Estados Unidos, cada estado tem sua carteira de motorista. Se você muda de um estado para outro, eles te dão lá 2, 3 anos, dependendo do estado, para você transferir, tá, a sua. Transferir não. Para você conseguir uma nova carteira de motorista daquele estado onde você vai estar residindo, se você estiver residindo permanentemente. Se for uma coisa temporária, não, estou aqui só como estudante, estou aqui por 6 meses, ou 1 ano, 2, né? Tudo bem, fica. Tá? Mas aqui nós estamos querendo ir para um outro reino, o reino dos céus. Temos que ter nossos relacionamentos formalizados pela autoridade do reino dos céus. Essa autoridade é o sacerdócio eterno. Daí a necessidade de termos, então, o retorno do profeta Elias, tá? Para trazer, então, essas chaves, essa autoridade, tá? E aqui está como o profeta Joseph Smith explicou isso. Isso é Doutrina e Convenção 128, versículo 18. Tá? Doutrina e Convenção 128, versículo 18. Ele está explicando justamente esses versículos de Malaquias. Ele diz assim: eu poderia ter feito uma tradução mais clara desses versículos que nós lemos aqui. Converterá o coração dos filhos aos pais, envia o profeta Elias, vai converter o coração dos filhos aos pais, dos pais aos filhos. O profeta Joseph Smith escreveu isso, era uma carta dele para a igreja. Eu poderia ter feito uma tradução mais clara, mas é suficientemente clara como está para servir ao meu propósito. É suficiente saber, neste caso, que a terra será ferida com maldição, a menos que exista um elo de ligação de um ou outro tipo entre os pais e os filhos, sobre um assunto ou outro. Qual é esse assunto? O batismo pelos mortos. Pois nós, sem eles, não podemos ser aperfeiçoados. Nem podemos nós ser aperfeiçoados sem os que morreram no Evangelho. Pois é necessário, na introdução da plena da dispensação da plenitude dos tempos, dispensação essa que está começando a introduzir-se, que uma total, completa e perfeita união e fusão. No original inglês, ele usa o termo solda, usa o termo welding. Aqui em português está fusão. Tá bom, fusão tá bom, mas ele usa o termo solda, tá? Uma total, completa e perfeita união e fusão de dispensações e chaves e poderes e glórias ocorram e sejam reveladas desde os dias de Adão até o tempo atual. E não somente isso, mas as coisas que nunca se revelaram desde a fundação do mundo, mas que se conservaram ocultas aos sábios e prudentes, serão reveladas a crianças e recém-nascidos nessa dispensação, que é a da plenitude dos tempos. E eu sei, alguns de vocês aí mais espertinhos estão vendo aqui ecos daquilo que nosso atual profeta, o presidente Russell M. Nelson, falou na sessão de domingo de manhã da Conferência Geral da Igreja,
de outubro de 2022. Ele falou que, olha, da agora até o retorno de Jesus Cristo, vão ver as maiores manifestações do poder de Jesus Cristo jamais vistas. É, aqui, olha. Uma total, completa e perfeita união e fusão de dispensações e chaves e poderes e glórias que foram dadas desde o dia de Adão até o tempo atual e também coisas que nunca se revelaram desde a fundação do mundo, mas que foram mantidas pelo Senhor ocultas. E o Senhor manteve ocultas aos sábios e prudentes. Por isso que nossos irmãos e irmãs de outras igrejas dizem: ah, isso aqui que vocês estão falando aí, de selamento, batismo pelos mortos, isso não é bíblico. De fato, não vai estar na Bíblia mesmo. Ah, tá bom. Ah, o apóstolo Paulo não ensinou o batismo pelos mortos. Ele fez uma menção ao batismo pelos mortos. Mas ele não explicou o que era. Ele estava falando para os gregos lá, na cidade de Corinto, na Grécia, escuta. Se vocês não acreditam na ressurreição, por que é que tem batismo pelos mortos, então? Ele só fez esse comentário de passagem aí, ou passando. Só isso. Mas não explicou o que era. Então, os estudiosos bíblicos, temos que dar uma colher de chá para eles. Olha, de fato. Mas isso são coisas que foram mantidas ocultas. Lembra lá, o Senhor falou isso numa outra revelação, sessão 124, versículo 41. Falou: digno-me revelar à minha igreja coisas que foram mantidas ocultas desde a fundação do mundo. Não ia estar escrito na Bíblia, não ia estar escrito no livro de Mormon. Tem menções, algumas dessas coisas lá, lavamentos ou abluções, unções, vestimentas sagradas, tem menções lá pelo Velho Testamento e aqui em Doutrina e Convênios também, mas só menções, não explicações ou explanações. Nós estamos vivendo nessa época agora, onde nós podemos ir à casa do Senhor e aprendermos sobre essas coisas. Então, o que isso diz para nós? Bom, em primeiro lugar, tá, que essa doutrina da salvação da família é central. Por isso nós falamos tanto sobre casamento e família na Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias. Não é para que os solteiros e os viúvos e os divorciados se sintam desconfortáveis. Não, não é isso. É para que todos possam ser instruídos sobre a centralidade dessas ordenanças que são feitas em salas como essa que está aparecendo aqui na tela, atrás de mim, salas de selamento. A centralidade dessas ordenanças. Sem essas ordenanças que são realizadas na sala de selamento, tá, nós seremos, tá, amaldiçoados. Amaldiçoado como? Como a Malaquias falou em nome do Senhor. Por não termos, pela autoridade do sacerdócio, ligados ou selados a nós, raízes e ramos. Pais, avós, antepassados e filhos, netos e outros descendentes. Ligados, unidos a nós pela autoridade do sacerdócio. Essa é a importância dessas ordenanças de selamento. Então, relembrando aqui as ordenanças de selamento. Em primeiro lugar, ordenança de selamento dos filhos aos pais. Aliás, tem que começar pela ordenança de selamento matrimonial. Sem o selamento matrimonial, não tem selamento de filhos aos pais. Lamento. Tem que ter um marido e uma esposa unidos pela autoridade do sacerdote para que filhos possam ser unidos a eles. Então, primeiro, a gente tem que falar do selamento matrimonial, ok? Então, o selamento matrimonial envolve exatamente isso. Um homem e uma mulher que se apaixonaram um pelo outro e têm verdadeiro amor um pelo outro, resolve então seguir essa jornada, continuar essa jornada eterna como marido e esposa. E vão então à casa do Senhor e são unidos, são pronunciados pela autoridade sacerdotal, são pronunciados como marido e esposa. Observe, muito importante, eu tenho um vídeo sobre isso, tá? Eu tenho um vídeo sobre isso que está lá no meu canal do YouTube, que é o Formalizando Relacionamentos pela Autoridade do Sacerdócio, onde eu explico isso com mais detalhes, tá? Mas maridos e esposa, muito embora nós usamos o termo, eles são selados, na realidade, nós não somos selados um ao outro.
É, se você for na sala de selamento e prestar atenção nas palavras da ordenança, tem que ir lá também para estudar. Não vá na sala de selamento só para fazer trabalho pelos mortos. Não, vá fazer trabalho por você mesmo. Que trabalho? Trabalho de compreender o que é que está sendo oferecido a nós ali. Então, um homem e uma mulher são pronunciados, marido e esposa, pela autoridade do sacerdócio. Eles recebem um ao outro, tá, por meio de certas promessas, tá, e compromissos. Tem certos compromissos, eles se comprometem a fazer determinadas coisas e fazem certas promessas ao receberem um ao outro. Observe, esse verbo receber é importantíssimo. Ele é um dos verbos usados no texto do juramento e convênio do sacerdócio de Melquisedeque. Seção 84 de Doutrina e Convênios. Vai lá procurar. É no selamento matrimonial que nós finalizamos, tá, esse compromisso chamado juramento e convênio do sacerdócio. O quê, Malaquias? Onde está escrito isso? Não está escrito. Eu estou aqui, tá? Estou aqui explicando para você. Porque onde é usado esse verbo? Qual ordenança que tá falando disso? Batismo não fala disso. Sacramento não fala disso. Não tem ordenança nenhuma que a gente faça na igreja que fale disso. A única ordenança que fala de recebimento é o selamento matrimonial, onde o homem e a mulher recebem um ao outro. São pronunciados, marido e esposa. Tá? São explicados a eles determinados requisitos e é perguntado a eles: você aceita esses requisitos? Você aceita essas promessas? Você aceita esses compromissos de cumprir esses requisitos? Você aceita receber essa pessoa? Se eles aceitarem, lá na sala de selamento, então certas promessas divinas, tá, são estendidas a eles. E essas promessas é que são seladas a eles. A mulher não é selada ao homem. O homem não é selado à mulher. Eles são pronunciados, marido e esposo. Continuam sendo indivíduos. E certas promessas divinas é que são seladas sobre eles. Mas promessas. Promessas é que são seladas, não as coisas que estão sendo prometidas. Olho vivo. Promessas de certas bênçãos estão sendo seladas, mas não as bênçãos em si. Para que as bênçãos que estão sendo prometidas possam ser seladas, isso vai exigir uma outra ordenança no futuro. Tá? Aonde você, ó, não, agora você realmente tem aquelas coisas que foram prometidas. Então, se quisermos ver então com um pouco mais de atenção, o que que está envolvido aqui nesse, tudo bem, é só ir lá na Pérola de Grande Valor, livro de Abraão, capítulo 2, vocês conhecem bem essa passagem, versículos 8 a 11, e essas são as bênçãos então de Abraão, Isaac e Jacó, tá? Essas bênçãos de Abraão, Isaac e Jacó são também seladas àquele homem e àquela mulher que aceitaram receber um ao outro e que estão sendo pronunciados como marido e esposa. Tá? Pérola de grande valor, Abraão, capítulo 2, começando aqui no versículo 9: Farei de ti uma grande nação, e abençoar-te-ei sobremaneira, e engrandecerei teu nome entre todas as nações. E serás uma bênção para a tua semente depois de ti, para que em suas mãos, leve este ministério e sacerdócio a todas as nações. Está vendo aqui o negócio de servir missão? É uma tradição na igreja? Não, não é uma tradição na igreja. Faz parte do convênio abraâmico, tá? Da nossa semente, tá? Da nossa semente, nossos filhos, nossos netos, levarem esse ministério e sacerdócio a todas as nações.
um cumprimento das promessas de Abraão, Isaac e Jacó. Então ele diz assim: abençoá-las-ei, essas nações, por meio de teu nome, de Abraão. Pois todos que receberem este evangelho serão chamados segundo o teu nome e serão contados como tua semente. Levantar-se-ão e abençoar-te-ão como seu pai. E abençoarei os que te abençoarem, e amaldiçoarei os que te amaldiçoarem. E em ti, isto é, em teu sacerdócio, e em tua semente, isto é, teu sacerdócio. Pois faço-te a promessa de que esse direito continuará em ti e em tua semente, depois de ti, seja semente literal, semente do corpo, seus descendentes. Tá? Faça essa promessa de que esse direito, de que em ti e em tua semente, depois de ti, serão abençoadas todas as famílias da terra. Sim, com as bênçãos do Evangelho, que são as bênçãos de salvação, sim, de vida eterna. Essas bênçãos são seladas ao homem e à mulher no selamento matrimonial, na sala de selamentos do templo. Daí a necessidade de termos essa ordenança. Então, não falamos de casamento e família para fazer os nossos irmãos e irmãs que são solteiros ou viúvos ou divorciados se sentirem desconfortáveis. Não é. É por causa da centralidade dessa ordenança. Todos os que quiserem receber essas bênçãos terão uma oportunidade apropriada para encontrarem e serem encontrados por um companheiro eterno, para que possam receber essas bênçãos. Alguns poderão não encontrar nessa vida, mas temos a promessa e a confirmação dessa promessa por vários profetas de que terão uma oportunidade posteriormente. Todos os filhos e filhas de Deus que desejarem ter vida eterna terão uma oportunidade de ter um companheiro eterno, de encontrar e ser encontrado por uma boa pessoa que será um bom companheiro eterno. Essas são as bênçãos. Então, isso é o selamento matrimonial. Agora, o selamento dos filhos aos pais torna os filhos e filhas desse casal herdeiros dessas bênçãos. Mais uma vez, como eu disse, volta lá na sala de selamentos e presta atenção nas palavras da ordenança de selamento dos filhos aos pais. Não tem absolutamente nada naquela ordenança relacionada com quem você vai passar a eternidade, que a família vai estar junta para a eternidade. Não tem nada naquela ordenança que diz isso. Os filhos são, sim, selados ao pai e à mãe. Curiosamente, o homem e a mulher não são selados um ao outro, mas os filhos são selados a eles. Esse elo de ligação é de uma geração para outra. Não é entre marido e esposa. Entre marido e esposa, eles vão ter que determinar, por meio do exercício do arbítrio, como indivíduos e como casal, se eles vão querer que esse relacionamento seja realmente eterno. É o casal que vai decidir, tá, quanto tempo vai durar aquele selamento matrimonial. O casal pode ser selado 100 vezes, poderia ser selado 100 vezes. Se 100 vezes tiverem um péssimo casamento, um péssimo relacionamento, não vai ter casamento para a eternidade. Por quê? Porque o plano de Deus é um plano de felicidade. Plano de salvação é um plano de felicidade. Um casamento infeliz aqui não vai, mágica por mágica, se tornar um casamento feliz lá. Quem não aprendeu a ter um casamento feliz aqui, tá? Então tem que aprender a ter um casamento feliz aqui. Meu irmão, tô ralado aqui. Não tá lascado ainda, não. Calma. Se a coisa não tá boa, vamos sentar, conversa, não sei o quê. E lembra daquele amor que levou você até a sala de selamento, tá? E peça desculpas ao seu cônjuge e tudo, e vê lá como é que vai da agora em diante. Olha, da agora em diante eu vou cumprir aquelas coisas que eu prometi lá na sala de selamento. E vai em frente, e como nós acreditamos e temos confiança, nós temos fé em Jesus Cristo, confiamos no poder infinito da sua expiação, nós temos como perdoar um ao outro. Se nós podemos perdoar as pessoas que estão lá fora, necessariamente temos que perdoar as pessoas que estão aqui dentro de casa, começando pelos nossos cônjuges. E aí podemos ter, então, um relacionamento que vai realmente ser um relacionamento desejável para toda a eternidade.
Os filhos, mas então, irmão, aqui, como é que fica? Os filhos vão crescer, não vão ser criancinhas para toda a vida. Vão crescer, vão se tornar adultos, vão encontrar seus companheiros eternos e bater asas. Mas então, como é que vai ser lá na eternidade? Lá na eternidade vai ser o que acontece aqui. A gente se visita quando dá, isso, aquilo. Não esqueça, lá na eternidade, se tudo der certo, vamos estar na glória celestial, vamos ser seres, vamos ter a plenitude do poder do sacerdócio. Com a plenitude do poder do sacerdócio, você vai ter condições, tá? Irmãos e irmãs aí vão ter condições de manipular tempo, manipular matéria, manipular espaço. Vai ter como visitar mainha, painho, vovô, vovó, não sei o quê. Vai poder visitar. Agora, cada um vai ter a sua casa, cada um vai ter a sua morada. Então, esse negócio de que a família vão estar juntas para sempre, isso, olha, não funciona, não. Já expliquei isso várias vezes para vocês, era aquele negócio a falha da ideia de que, não, eu vou largar minha esposa aqui, vou largar a Cista Martins para poder morar com meus pais para a eternidade, e ela vai morar com os pais dela. Mas aí os pais dela vão largar um ao outro também para poder morar com os pais dele, cada um morar com seu respectivo pai e mãe. Não faz sentido isso. Não faz sentido. Tá? Então, não, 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 não. Nós vamos passar a eternidade com nossos cônjuges. E vamos visitar pai, mãe, vovô, vovó, irmãos, irmãs aí, primos, tios, o que quiser, quando quiser. E quando eles puderem receber nossa visita também, né? Não é sempre também. Então, tá aí, só algumas considerações sobre essas doutrinas que estão aqui no livro de Malaquias, especialmente capítulos 3 e 4. Isso aí, já passamos aí de 1 hora da nossa conversa de hoje. E agora, então, finalmente, eu vou passar para as suas perguntas, começando aqui pelo pessoal que está aqui na Central do Livro de Mórmon, no YouTube. E deixa eu ver aqui, temos algumas perguntas aqui. Maiara Cristina Silva, irmão Martins, por que pagar o dízimo é sempre difícil de ensinar as pessoas na missão ou fora dela? Não é difícil de ensinar, não. É fácil ensinar o dízimo, como é fácil ensinar sobre o batismo, como é fácil ensinar sobre arrependimento, sobre guardar o dia do Senhor. A questão é se a pessoa vai aceitar ou não. E aí é uma questão pessoal, porque é aquilo, né? Pode ser. Primeiro, uma questão de, talvez, avareza. Ah, o dinheiro é meu dinheiro, não sei o que. Outra coisa pode ser também, escuta, será que alguém está tentando me enganar aqui? Não sei o que, o dinheiro vai lá, pastor vai embolsar o meu dinheiro lá. E não, olha, ensina, nós temos vídeos aí no site da igreja falando sobre como é usar, temos artigos. Inclusive, hoje em dia, temos artigos falando com certos detalhes, nunca tivemos antes. Eu lembro que 2 anos atrás, alguma coisa assim, temos artigos no site da igreja lá, do bispo, nosso atual bispo presidente, que é o bispo Gerardo Colcer, falando sobre como é usado o dinheiro do dízimo. E temos detalhes sobre isso, a construção de templos, nossas capelas, o programa missionário, tudo isso. Tá? Então, olha, não é difícil ensinar. Se a pessoa vai aceitar ou não, é com elas. Tá? Mas temos recursos que podemos ajudar as pessoas a compreenderem melhor. E aí, dizer para elas: olha, agora ora ao Senhor a respeito disso. E como aquilo que o Salvador falou, né? Se alguém quiser fazer a vontade de Deus, está lá no Evangelho de João, pela mesma doutrina vai saber se é verdadeira, se veio mesmo de Deus, ou só estou falando por mim mesmo. Então, a pessoa: olha, o senhor falou aqui para prová-lo, então paga o dízimo, faz a prova, vê se as bênçãos não vão vir. Edeildo Santos, antes o manual só os membros líderes podiam ter e ler, agora todos podem ler o manual. Pode explicar, por favor? Olha, irmão, é uma boa coisa. Na época, o presidente Thomas S. Monson relatou isso, que eles queriam que todos os membros da igreja tivessem acesso, todos eles soubessem o que era esperado, não apenas de cada membro da igreja, mas de seus líderes também. Então, eles fizeram essencialmente, naquela ocasião, com que todos os membros da igreja se tornassem, entre aspas, aqui, entre aspas, fiscais, aquele negócio, né? Quando o sujeito lá faz uma coisa que não tem nada a ver com o manual, todo mundo está sentado na congregação e diz: peraí, isso aqui não está de acordo com o manual.
E aí você pode ir lá perguntar, seu bicho, escuta, você fez isso, você declarou aquilo, mas o manual me parece que diz o oposto. Ele vai ter que se explicar. Então, isso colocou os nossos bispados, nossas presidências de estaca, nossos sumo conselhos de estaca, pisando em ovos aí. Isso, olha, cuidado, agora todo mundo está lendo o manual. Todo mundo está sabendo, tá? Todo mundo pode saber, se quiser, pode saber se você está fazendo uma coisa de acordo com o que a primeira presidência, o Coro dos Doze Apóstolos, instruiu, ou se está inventando coisa, né? Lembra do falecido Jô Soares lá? Tinha aquele personagem lá: estou inventando coisa, vai sobrar para mim. É, ok? Muito bem. Irmão Lucas Farias aqui, irmão Martins, sou da Farias, e servindo Missão Brasil, São Paulo Oeste. Parabéns, parabéns, Eldo. Alguma dica sobre como ensinar e persuasivo com amor ao ensinar a respeito do dízimo das ofertas para a Igreja de Deus? Olha, irmão, confia. Tá? Se seu, você e seu companheiro, seus companheiros de missão tiverem um bom relacionamento, tá? Cumprirem direitinho tudo que está lá nas instruções que você vai receber. Tá? Vocês vão chegar na casa das pessoas trazendo o Espírito do Senhor e vão ensinar pelo poder do Espírito Santo. Não é você que tem que persuadir as pessoas. Você só tem que ensinar de forma clara, tá? Reverente, com fé, prestando o seu testemunho dessas coisas. Tá? Especialmente prestando testemunho das bênçãos que sua família pode ter, que eu não sei se você já trabalhou na vida, muitos de nossos missionários de tempo integral nunca trabalharam tempo integral, nunca pagaram seu próprio dízimo. Muitos deles não tiveram essa chance. Mas eles podem falar das bênçãos que as famílias deles receberam e podem prestar testemunho dessas bênçãos. É isso que você precisa fazer. O restante é trabalho do Espírito Santo. Não esqueça, você não, nós não estamos aqui para convencer as pessoas. Nós estamos aqui para ajudá-las a serem convertidas. E o poder de conversão, o poder de convencimento, está com o Espírito Santo, não com os missionários. Ok? Então, pode ir sossegado, pode ir sossegado, não tenha medo. Ah, Manuza Andrade, o que fazer ou dizer com relação ao membro novo que sobrevive de comércio, abre no domingo e esse comércio é um bar? O que eu posso aconselhar? Olha, irmã, você pode aconselhar a pessoa, tá? Se você for a presidente da Sociedade Socorro, tá? Ou uma das conselheiras na presidência da Socorro, e esse membro é uma irmã que está na sua organização, tá? Você pode lá um dia programar uma lição especial, alguma coisa. Ou então, se você for a irmã ministradora, tá? Mas eu sugeriria, você poderia trazer uma liçãozinha sobre isso. Eu sugeri que primeiro falasse com o seu bispo. Aliás, antes de falar com o bispo, que lesse o que está no manual. Tá? Em primeiro lugar, o manual. Então vamos lá, vamos abrir o manual aqui, tá? Que é coisa que eu não tenho feito muito ultimamente, por causa do tempo, mas não custa nada a gente ir no manual. Ok. Alô, técnica aqui, o negócio aqui não está. Eita. Aconselhamento, assuntos jurídicos, sustentação, membros, gravação, transmissão, referência à igreja, pesquisas feitas, liderança, bem-estar, atividade, sujeito a impostos. Opa, não está aqui. Questões morais. Pagamento. Não é aqui também. Opa. Pulando alguma coisa aqui. Participação na igreja. Frequência ao templo. Paz. Peraí. Tem que ser normas administrativas. Cadê? Onde está? Estabelecimentos comerciais.
Não, não é esse aqui. Ah, tá aqui. Manual Geral, edição 2020, irmã. Item 38.8.25. Manual Geral, edição 2020, item 38.8.25. E que a primeira presidente, o Quórum dos Doze, escreveu aqui é o seguinte. Poxa, computador, tu vai fazer isso comigo agora? Tá bom, ok. Os membros da igreja devem procurar um emprego que seja condizente com os princípios do Evangelho, para o qual possam, em sã consciência, pedir as bênçãos do Senhor. Esse é um assunto pessoal que, em última análise, é deixado a critério do bom senso e da fervorosa ponderação do membro. Então, tá aí, mano. Eu diria, então, que, olha, baseado nisso, se precisar mesmo falar sobre isso, você pode chegar lá para o irmão e dizer, olha, eu já leio alguma coisa sobre isso daqui. Mas eu diria que depois de ler isso no manual, converse com o seu bispo, tá? E se oriente, escuta, será que eu deveria ir lá falar com esse irmão? Tá? Não sei o quê. É possível que o bispo diga, não, escuta, irmão, você não deixa que eu falo isso quando o membro vier aqui para uma entrevista, para uma recomendação para o templo? Deixa que eu falo. Nós temos membros da igreja que estão envolvidos em todo tipo de atividades comerciais. Tá? Por exemplo, membros da igreja, super conhecidos pelo mundo afora, como a família Marriott, por exemplo, que vive do serviço de hotelaria. Olha, então, hotéis funcionam 7 dias na semana, 24 horas por dia, incluindo domingos. E tem restaurante nos hotéis, onde servem também bebidas alcoólicas. Então, você vai chegar lá para o Dick Merritt e dizer, escuta, olha, você devia vender essa cadeia de hotéis aí de bilhões de dólares, porque... Ok. Temos membros da igreja que trabalham, tá? Trabalham em outras atividades, transporte, linhas aéreas, enfim, vão trabalhar domingo, vão ter que manusear a opção de coisas. Aquilo. Agora, se for uma coisa assim, não, escutório, o membro está envolvido em alguma coisa que é ilegal, aí leva o assunto para o bispo, aí realmente tem que levar o assunto para o bispo, e o bispo não vai esperar até a entrevista para recomendação, não. Ok, irmão. Obrigado pela sua pergunta. O irmão Lucas Faria já até respondeu aqui. Poxa, olha, isso aqui é rapidez. Nem espera o palestrante falar. Não, já estou te dando a resposta aqui. Ah, tudo bem. Obrigado, irmão, pela sua ajuda aí. Ok. Irmã Rosângela Bergoc. Como faço para pagar um dízimo justo? Salário bruto ou líquido? Devo pagar o dízimo sobre o reembolso de plano de saúde, vale transporte, etc.? Olha, irmã, o manual geral não diz isso. Tá? Aliás, não aborda nada sobre isso daí. Então, isso fica a sua questão, essa questão fica a seu critério, ok? Inclusive, o que o manual geral diz sobre a dízimo, vamos ver aqui, não custa nada, gente. Ei, vejamos aqui. O item 34.3.1 no Manual Geral. Edição 2020, item 34.3.1. Se é que alguém já não respondeu aí, só está aqui no manual, está aqui, tá bom. O dízimo é a doação de 1/10 de sua renda para a Igreja de Deus. Todos os membros que têm renda devem pagar o dízimo. Está aqui. Os dízimos são santos para o Senhor e os membros o honram, honra ao Senhor pagando o dízimo. Essa é uma expressão de fé em Deus e em suas promessas. E aqui tem a promessa, então, de Malaquias, capítulo 3,
Fala aqui sobre o acerto do dízimo, que agora é chamado de declaração de dízimo. E não tem absolutamente nada aqui que diga o que é para ser feito com relação ao dízimo. Deixa eu ver aqui, interessante que não tem. Isso mesmo. Tá. Então, essa questão se é no bruto ou no líquido, fica uma questão, fica a critério de cada membro. Tá? Meu pai falava publicamente, e eu já falei publicamente também, disse, olha, eu quero minhas bênçãos no bruto, não quero minhas bênçãos no líquido. Tá? Mas isso é uma interpretação pessoal, é uma decisão pessoal. Tá? E ninguém está autorizado, fora da primeira presidência, o quórum dos 12 apóstolos, ninguém está autorizado a fazer outras declarações sobre isso. Então, você faça aquilo que você achar que é mais apropriado no seu caso, porque é uma oferta que está fazendo para o Senhor, não para a igreja. Ok? Então, tá aí. Isso. Irmã Adriana, olá, irmão Antônio, gostaria de saber o significado da escrita: o véu do templo se rasgou em dois quando Cristo foi crucificado. Qual o significado no passado e hoje do véu do templo? Obrigado. Olha, irmã, é o seguinte, escuta, o véu do templo, naquele templo, tá, antigo, em Jerusalém, separava o lugar santo do santo dos santos. Tá? O santo dos santos era onde ficava a arca do convênio. E, deixa eu ver rapidinho se eu tenho aqui uma foto, uma pintura antiga. Templo. Não, acho que eu não tenho, não. Ah, achei! Achei. Aqui, olha. Isso é mais ou menos uma concepção artística do que está descrito lá nas escrituras. Tá? Então, aqui, essa área aqui, tá? Tem a entrada do tabernáculo. Isso aqui é, no caso, o tabernáculo. Tá? Tinha a entrada do tabernáculo. Tá? E tinha o lugar santo, e aqui então, separado por essa cortina, é que está. Então, tinha essa outra câmara aqui, essa outra sala, que era o Santo dos Santos. Então, o que nós entendemos que esse véu aqui foi rasgado. Antes, só o sumo sacerdote, uma vez por ano, podia entrar no Santo dos Santos para realizar uma certa cerimônia lá, que era o dia da expiação, que os judeus celebram até hoje. É o Yom Kippur, dia da expiação, Yom Kippur. Ninguém mais podia, sob pena de morte, ninguém mais podia entrar naquele lugar. Uma vez que o sacrifício expiatório de Jesus Cristo foi completado, agora está aberto. Todo mundo pode passar pelo véu e entrar na presença do Senhor. Existe, lógico, uma certa cerimônia, tá, que regulamenta simbolicamente como essa passagem é feita, tá? Mas agora o véu pode ser transposto. Ainda precisamos do poder divino para nos trazer, tá? Para que possamos transpor o véu, ok? Tá? Mas está aberto agora por causa da expiação de Jesus Cristo. Ótima pergunta, obrigado. Irmã Maria dos Prazeres da Silva, sabido que aqueles que não casarem nessa vida terão oportunidade no milênio, como isso acontecerá? Uma pessoa pode escolher seu companheiro durante o milênio, se apaixonar e ele casar? Sim. Se estiverem vivos durante o milênio, pode. O milênio não vai ser diferente, muito diferente do que. A vida não vai ser diferente. A única coisa que vai ser diferente, gente, olha, não vai ter iniquidade no mundo, guerras, nada disso vai ter. A terra, como Isaías profetizou, vai estar cheia do conhecimento do Senhor, assim como as águas cobrem os mares. Tá? E o governo do mundo vai ser o governo de Jesus Cristo. Ele vai escolher os governantes. Vai ser um governo justo, de pessoas justas, dignas, membros e não membros da Igreja de Jesus Cristo, sabe? São aqueles que vão ser aqueles cujos joelhos vão dobrar e cujas línguas vão confessar que Jesus é o Cristo. Sejam eles cristãos, budistas, muçulmanos,
israelitas, o que for, os israelitas vão entender que ele era realmente o Messias, que Jesus Cristo era o Messias. Eles vão entender. Ele mesmo vai se apresentar para eles como parte da segunda vinda dele. Ele vai aparecer em Jerusalém e vai então se apresentar. E eles vão, os judeus, os israelitas daquela época, vão entender que aquele Jesus que eles, muitos deles se recusavam a aceitar, era realmente o Messias deles. Mas as pessoas que vão estar aqui na Terra vão continuar sendo seres mortais. Se não fossem seres mortais, não poderiam fazer ordenanças nos templos. As ordenanças de salvação e exaltação são ordenanças terrenas. Têm que ser realizadas aqui na Terra mortal por seres mortais. Ou seja, tem que ter seres mortais oficiando essas ordenanças, homens e mulheres oficiando essas ordenanças, e homens e mulheres recebendo mortais, homens e mulheres mortais oficiando, e homens e mulheres mortais recebendo essas ordenanças em favor dos falecidos. Agora, por causa da retidão que vai existir no mundo, vamos ter a possibilidade, então, de entrarmos em contato com essas pessoas que estão lá do outro lado do véu, coisa que no momento não acontece. Mas teremos, então, maneiras de entrarmos em contato com as pessoas que faleceram antes que pudessem sequer conhecer o Evangelho, ou muito, muito menos receber as suas ordenanças, e eles dizerem quais são as ordenanças que eles querem. Com quem eles querem ser selados? Só eu conheci essa pessoa aqui 200 anos atrás, não sei que, agora eu gostaria de ser, se você fizesse o nosso selamento aí. Ah, tá bom, a gente faz. Nós, mortais que estivermos aqui, podemos ir no templo e realizar essas ordenanças por aqueles antepassados nossos, que então se apresentarão a nós e vão pedir suas ordenanças. As linhas telefônicas no momento não estão funcionando entre a Terra mortal e a Terra pós-mortal, que é o chamado mundo espiritual. Mas durante o milênio, as linhas telefônicas, tá? O pessoal vai poder se comunicar pelo Zoom aí, talvez um Zoom em 3D, que seja, como for, tecnologia, não sei. Vamos saber quando chegar na época lá e vão poder então se comunicar e saber o que quem quer, qual ordenança, isso e aquilo, e também quem quer cancelar quais ordenanças? Bem, vocês olha, não, vocês fizeram meu selamento aí, não sei o quê, mas não quero estar com esse pé rapado aqui para a eternidade, não. Vocês conjuram, só que não, não sei o quê, eu não quero saber disso, não. Foi meu pai que me forçou, minha mãe me forçou a casar com ele, eu nunca quis, o homem me batia, não sei o quê, minha vida foi um inferno com ele. Não sei o quê, até agora ele nunca me amou, não me ama também. Está aqui 150 anos aqui, o homem ainda continua, que não quer saber de mim, um homem de maus bofes, não sei o quê, lá, fica lá batendo papo com Saddam Hussein, não sei o quê, Osama Bin Laden, eu lá quero saber. Não me cancele esse selamento aí, que a gente vai fazer isso aqui também. Ok? Obrigado, irmão. Uma pergunta vindo aqui do Facebook. Essa semana, em um curso de Mormon na BYU Idol, li um pouco sobre a ira de Deus. Como é isso? Um Deus amoroso e, ao mesmo tempo, um Deus de ira? A irmã Edel Gonçalves. Olha, irmão, é o seguinte. Olha, essa ira de Deus é muito simples, tá? Muito simples, tá? Você é um pai. Eu já vi suas fotos aí no Facebook. Você é um pai. Fazer, tu vai lá e faz, fica meio aborrecido, tá? E é aquele negócio, você não vai espancar as crianças, mas é aquele negócio. Escuta, olha, eu disse para você não botar a mão lá no fogão quente. Se tu botar a mão no fogão quente, olha, vai acontecer uma coisa ruim contigo. A criança vai lá e tá bom. Olha, eu falei, não falei? Essa é a minha ira. Eu te disse que isso ia acontecer, e aconteceu. Então, a ira de Deus, podemos dizer o seguinte: disse, olha, tá bom, se você está desobedecendo meus mandamentos, tá bom, ok. Eu retiro de você as bênçãos e exponho você ao oposto das bênçãos. Quando você não tem as bênçãos, você tem o quê? Ou não tem nada, ou tem alguma coisa que é o oposto da bênção. Seria uma maldição, olha, alguma coisa ruim vai acontecer. Que o Senhor retirou aquela proteção que ele tinha para você, então te expôs as consequências, que é a justiça divina, tá? São as leis eternas.
tá? Pula do telhado, vai se arrebentar aqui. Pulou do telhado. Diz, olha, eu não vou anular a lei da gravidade, tá? Só porque você quer, não vou. Então é isso. Diz, olha, é um pai amoroso, continua sendo um pai amoroso, mas não vai privar os filhos e filhas deles de aprenderem, às vezes, no tapa. É, doeu. Ok. Mais uma pergunta do livro de Mormon. O milênio só será povoado por aqueles que permanecerem vivos, por aqueles da segunda vinda, os que partiram antes disso, que tiveram mundo espiritual, também não desfrutarão do mesmo privilégio. Olha, eles já estão num lugar onde o sacerdócio é o poder dominante. Vocês lerem as citações que eu tenho lá no meu website, irmão Valfrido, pode colocar aí o link lá para minha página a página do meu, o endereço do meu website. Eu tenho um link lá para uma página com citações sobre o mundo espiritual. Olha, eles já estão no lugar onde o sacerdócio é o poder dominante. O milênio aqui na Terra mortal vai ser também um lugar onde até o sacerdócio vai ser o poder dominante. Agora, não vai ser o sacerdócio sendo o poder dominante aqui na Terra somente em assuntos eclesiásticos. Mas o sacerdócio também vai ser o poder dominante no milênio em assuntos políticos e econômicos e sociais. Ok? Então, assim, o milênio, a Terra vai ser povoada por pessoas justas de todas as religiões, aqui não professou religião nenhuma, mas são pessoas justas, mortais, e que vão ter, então, a liderança do sacerdócio em assuntos políticos, econômicos, sociais, culturais. E aqueles que assim desejarem também em eclesiástico. Inicialmente, se eles quiserem continuar sendo católicos, muçulmanos e budistas e o que for aí, protestantes, pentecostais, vão ter liberdade de fazer o que quiser. Agora, é aquele negócio, eles não vão ver certas coisas que eles vão estar olhando lá na direção das capelas da Igreja de Jesus Cristo. Escuta, por que quando chega no domingo lá, tem aquela coluna de luz lá em cima do prédio deles e não tem na minha igreja? O que tem lá que na minha igreja não tem? Que na reunião deles lá, a gente olha lá, tem lá, a gente vê aqueles anjos andando lá no jardim lá, não sei o quê. É anjo, olha só, tem luz, não sei o quê, estão andando lá, não sei o quê. Por que na minha igreja não acontece isso? Eu vou lá, vou ver o que está acontecendo. Pode ser que no início do milênio seja desse jeito, que nem aconteceu entre os nefitas e lamanitas. Foi lá em Quarto Nefe, levou 2 anos para o povo inteiro ser batizado e ser convertido ao Senhor. Ok? Obrigado. Ah, isso foi da irmã Cristiane Soares Melo. Obrigado, irmã. Muito obrigado. Ah, é o Daniel Maciel, me perguntando aqui no Facebook, sobre o sacerdócio. Um membro menos ativo pode exercer o sacerdócio dentro de sua casa, como dar uma bênção, realizar o batismo de um filho? Podia explicar sobre isso? Olha, aí é um assunto que, olha, depende, tá? Depende do que quer dizer menos ativo, tá? E por causa de certas peculiaridades que podem acontecer de um caso para outro, eu me sinto um pouco desconfortável em dar uma resposta. Não quero dar uma resposta genérica para uma coisa que requer certos detalhes específicos. Por que que essa pessoa é menos ativa? Por que que esse homem, que é um elder da Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias, por que que ele está menos ativo? Qual o motivo? Como é que ele está vivendo a vida dele? Como é que está sendo a obediência dele aos mandamentos de Deus? Se ele é menos ativo, ele já não está obedecendo o mandamento de ir à casa do Senhor todo domingo. Não, mas ele não vai porque está doente. Ah, tá bom, é diferente. Então, está vendo? Tem uma porção de peculiaridades ali que seria melhor em cada caso específico ter então o julgamento por um bispo. O bispo determina, tá? O bispo determina isso, tá? Quem pode usar o sacerdócio, quem não pode usar o sacerdócio por essa ou aquela razão, seja lá o que for, tá?
Então, e a mesma questão de dignidade para participar do sacramento. Tá? A única coisa é que a gente não vai lá, os diáconos, os mestres e outros portadores de sacerdotes vão lá com a bandeja lá, está digno, vai tomar, está digno, não, então não pode. Não, a gente não faz isso. Se o bispo tem alguma coisa, ele vai particularmente, confidencialmente, exprimindo: olha, você não participou do sacramento, até eu dizer para você que pode. E aí a pessoa recusa o sacramento, porque o bispo diz para recusar. É o bispo que tem autoridade para dizer: não, você não deve participar do sacramento. E a mesma coisa seria exercer o sacerdócio de Melquisedeque. É, inclusive, se exercer o sacerdócio arônico também. Tá? Mas precisa ser o sacerdócio de Melquisedeque. Então, temos instruções aqui no manual sobre, especificamente, realização de ordenanças. Tá? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui, 18. Ok. Ah, obrigado. Eu já estava indo para o 18.6. Obrigado, irmão Valfrido. Ok. Perfeito. Então, Manual Geral, edição 2020, como o irmão Valfrido falou, item 18.3. Aqueles que realizam uma ordenança ou bênção, ou que participam dela, ou seja, que estão no círculo, devem ter a devida autoridade do sacerdócio e ser dignos. Geralmente, o padrão de dignidade é o mesmo que se exige a fim de portar uma recomendação para o templo. Contudo, conforme guiados pelo Espírito e pelas instruções desse capítulo, os bispos e presidentes de estaca podem permitir que pais e maridos realizem algumas ordenanças e bênçãos e participem delas, mesmo que não sejam plenamente dignos de entrar no templo, desde que tenham o ofício necessário do sacerdócio. Então, bispos e presidente destacam. Mas, como eu disse, cada caso vai ser um caso. Tá? Agora, no final desse parágrafo, diz aqui: um portador do sacerdócio que ainda não tenha resolvido pecados graves não deve participar. Tá? Então, está aqui, tem vários detalhes, tem que ler esse item todo aqui. Tá? Tem que ler o item todo. Não vou tomar o tempo, porque nosso tempo está exigindo. Mas está aí. É o da Daniel Maciel, Missão Brasil, São Paulo Norte. Foi membro lá do staff, no escritório da missão. Tá aí. Mais um mineiro aí. Mais um bom mineiro aí. No Facebook. Obrigado pela sua pergunta. Uma Cláudia Regina Sanitar, peço pela minha vida. Ok, mano? Sorry. Eu acho que deve estar pedindo, mas olha, não esqueça, irmã Sanitar, olha, como o apóstolo Tiago escreveu, a oração de um justo pode muito. Suas orações sempre vão ser suficientes. Nossas orações pessoais sempre vão ser suficientes para a nossa vida. Agora, se nós quisermos convidar alguns parentes e amigos próximos, ou até membros da nossa ala, do nosso ramo, para orar em nosso favor, podemos fazer também isso. Tá? Eu prefiro usar a lista de oração do templo, que hoje você pode colocar seu próprio nome online. Cada 2 semanas, vai lá e coloca seu próprio nome, se você estiver precisando da oração dos santos, tá? Dos membros, de outros membros da igreja. Eu prefiro isso do que colocar em mídia social: orem por mim, eu não sei o quê. Eu pessoalmente, eu não faria isso. Se as pessoas quisessem ou quiserem orar por mim, eu não vou recusar, pelo contrário. Muito obrigado, agradeço a gentileza, a bondade das pessoas.
Mas eu nunca me senti confortável com essa ideia de, olha, orem por mim, não sei o quê. Não. Se eu preciso de oração de outras pessoas em meu favor, eu vou lá na lista de oração e boto meu nome lá. Eu vou aqui no templo de lá e eu trabalho lá toda quinta-feira. Vou lá cada 2 semanas e boto meu nome lá. E aquilo, posso colocar o nome de outras pessoas também. Agora, é aquilo. Uma vez um ex-aluno meu, lá do Japão, entrou em contato comigo. Eu queria seu nome completo. Para quê? Não, porque eu vou colocar seu nome na lista de oração. Olha, eu agradeço, mas você não precisa fazer isso. Tá? Nós colocamos nomes na lista de oração de pessoas que são mais próximas a nós. Familiares, amigos próximos, coisas assim, mas não é para todo mundo. Eu quero fazer oração para o povo da Ucrânia. Deixa os ucranianos. Especialmente já que o templo de Kiev está reaberto agora, a primeira presença reabriu o templo de Kiev lá na Ucrânia. Deixa os ucranianos colocar os nomes deles lá na lista de oração. Não precisa ser eu. Ok? Antigamente o manual dizia isso, que submeter longas listas de nomes para lista de oração não era recomendável. O manual, edição 2020, não diz isso. Então não tem essa limitação. Muito embora, quando você tenta colocar o nome online, só aceita de cada vez 5 nomes. Ah, então você pode ir múltiplas vezes. Mas isso eu acredito que eles já tenham feito isso para justamente desincentivar as pessoas. Porque a pessoa, depois da terceira vez, já achei, já cansei aqui. Tá? Eu me lembro uma vez, eu estava lá num sábado, servindo no templo, lá, o irmão lá, que estava lá para fazer umas ordenanças, estava lá, parou de fazer ordenança, estava lá escrevendo, não sei o quê, o pessoal lá fazendo fila. Esperando, eu estava ali perto, eu falei, irmão, os irmãos aí em fila esperando aí, você tá lá escrevendo, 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 e o pessoal fazendo fila esperando por ele, era oficiante. Eu falei, aí ele foi, ah, desculpe, foi lá, depois me veio, o que que é? Não, eu estou colocando os nomes aqui, eu sou professor da escola dominical, estou colocando os nomes todos os alunos da minha aula de doutrina e do evangelho. Eu falei, irmão, isso aqui é uma coisa para pessoas que estão doentes ou aflitas. Lembrei isso aí. Isso aqui é uma lista de oração para pessoas, para lembrarmos pessoas que estão doentes e aflitas. Vou colocar os nomes de todos os membros da sua classe da escola dominical, acho que não é bem para isso. É que eu quero que eles sintam o espírito, sabe? Tá bom, é a sua fé, mas a lista de oração não é para isso. Ok, então tá aí um comentário longo sobre o seu pedido aí. Suas orações servem e você pode pedir, pode colocar seu nome na lista de oração do templo. Mãe Maria dos Prazeres da Silva, quais as leis que regem o casamento eterno? E o casamento eterno faz o homem um Deus na eternidade. Na realidade, irmã, quem faz o homem um Deus, tá, essencialmente é a esposa dele. As maiores honras, os maiores privilégios que um homem pode desfrutar na casa do Senhor lhe são concedidos pela sua noiva ou pela sua esposa. Pode explicar? Olha, aí é o seguinte. Se um dia a gente se esbarrar num templo aí, próxima vez que estiver no Brasil, se a gente esbarrar num templo aí, me pergunte, tá? E eu falo sobre isso. O papel da mulher, tá, na exaltação de um homem, tá, é fundamental. Fundamental. Não é a mulher que depende do homem. É o homem que depende da mulher. A esposa número um. Aquela é a pessoa-chave no julgamento final. Julgamento final, tá? No final das contas, lá, é a esposa. As maiores bênçãos, os maiores privilégios que o homem pode desfrutar na casa do Senhor e na eternidade vão ser proporcionados pela esposa dele. Então, irmãos, tratem suas esposas muito bem. Rola o tapete vermelho diante delas, joga flores lá no caminho onde ela for andar, não sei o quê, porque
Elas são a pessoa-chave. Sem elas, sem o aval delas, não tem exaltação, não tem vida eterna para nenhum homem. Ok? Vou deixar por aqui. Ah, irmã Deildo Santos, como ajuda minha filha a estar ativa na igreja? Ela vai porque a mãe obriga e não vai porque quer. Conversa com o senhor. Conversa com o senhor. Tá? Conversa com os líderes dela. Tá? Se sua filha for adolescente, conversa com as líderes da Organização das Moças. E as líderes da Organização das Moças que conversem com as presidências de classe dela. Com os membros da presidência de classe, as irmãs que são membros da presidência da classe dela. É ali que você vai encontrar os recursos necessários para ajudar sua filha a permanecer ativa na igreja. Você e sua esposa sempre vão incentivar, mas tem que ter, é aquele negócio, vocês estão incentivando, estão levando. Tem que ter agora alguma coisa que está atraindo elas. E essas líderes, não tanto as líderes adultas, mas as líderes jovens, são a peça-chave para isso. As líderes adultas vão instruir as líderes jovens como incentivar a sua filha a vir. Você e sua esposa incentivam ela a ir, e as líderes jovens incentivam ela a vir. Professora de seminário, incentiva a vir. E depois disso, o Espírito Santo. O poder do Espírito Santo, que vai iluminar a mente dela e tocar o coração dela. Eventualmente, um dia vai acontecer alguma coisa. Numa aula, num devocional, numa sessão de conferência geral, numa reunião sacramental, numa conferência de estaca, alguma coisa vai acontecer. Um dia que vai dar aquele estalo, oh, eu amo isso aí, eu amo esse evangelho, eu amo isso aí. E daí em diante, olha. Vai sozinho. Obrigado. Irmão José Francisco de Freitas, irmão Matias, essas pessoas que não aceitam o evangelho instalado aqui na mortalidade, quando partir das eternas, nós teremos que fazer a hora vicária. Olha, irmão, nós fazemos a hora vicária por todas as pessoas. Nós não sabemos se elas vão aceitar ou não. Nós realizamos ordenanças. O que nós fomos ordenados a fazer é realizar ordenanças para todo mundo. Está lá registrado. Se daqui a 500 anos resolverem aceitar, os líderes do sacerdócio lá, na terra, povo mortal, no mundo espiritual, vão ver, tá aqui nos registros, tá? As ordenanças já foram feitas por você. Agora que você aceitou o evangelho, depois de 500 anos, depois do seu falecimento, aqui você recebe as bênçãos agora. Ok? Então nós não nos preocupamos quem fez o quê, o que que foi, o que que deixou de fazer, o que que. Só faz a ordenança. Se a pessoa não quiser aceitar, tá bom. Nós fizemos a nossa parte, a ordenança foi feita. Lavar 1.000 anos e a pessoa continuar não aceitando, tudo bem, fizemos a nossa parte. Ok? Ah, irmã Deildo Santo, como lidar com dívidas? Olha, irmão, eu não sou um consultor financeiro, tá? Mas o que eu poderia dizer para você é o seguinte: olha, vamos ver aqui. Sessão 84. Não, desculpa. Não, falando bobagem aqui. Não, não é nada disso. Seção 19 de Doutrina e Convênios, tá? O senhor diz aqui, Doutrina e Convênios, seção 19, versículo 35. Tá? Isso é uma revelação que estava sendo endereçada a Martin Harris. O senhor diz assim: paga a dívida contraída com um impressor, tá? Com a gráfica. Livra-te da servidão. Servidão. Quando você é escravo de um credor, está trabalhando para pagar o credor. Você não está trabalhando para acumular bens para você. Você está trabalhando para pagar, acumular bens para o credor. Então, eu chamei isso de servidão. Ah, na seção 111 de Doutrina e Convênios,
Tá? Sessão 111, Deuteronômio, versículo 5. 111, versículo 5. Não vos preocupeis com vossas dívidas, porque vos darei poder para pagá-las. Agora, cuidado. Peraí. O senhor não estava falando isso para você. Tá? Ele estava falando isso para o profeta Joseph Smith. Eram as dívidas da igreja. Não vos preocupeis com vossas dívidas, as dívidas da igreja, porque vos darei poder para pagá-las. Agora, já que o senhor disse isso, eu não sou um advogado, mas você, se você também não é advogado, você deve conhecer o princípio de precedente, um precedente legal. Então, se o senhor pôde abençoar a igreja com poder para pagar suas dívidas, ele pode, então, estender esse poder para nós também. Então, eu posso exercer fé e dizer, senhor, por favor, poderia estender esse poder de pagar dívidas para mim também? Agora, tem que ter uma coisa, né? O que que eu vou oferecer em troca? Então, eu vou lá pegar meus cartões de crédito e gastar feito como se amanhã o mundo fosse acabar amanhã? Aí o senhor vai dizer, peraí, aí está de gozação comigo, né? Assim, não, tem que ter uma vida previdente. Tem que ter sabedoria, tem que fazer um planejamento. Tudo aquilo que você encontra no site da igreja. Vai lá no site da igreja, na parte de autossuficiência, você vai encontrar todo tipo de recursos lá, todo tipo de informações sobre como gerenciar suas finanças pessoais. Se formos bons gerentes das nossas finanças pessoais, poderemos contar com as bênçãos divinas, com o poder para pagar nossas dívidas. Observe, poder, não dinheiro, mas poder para pagar as dívidas. Ok? Então, é isso. Tá? Como lidar com dívidas. Tá? Agora, conversa com alguém que é bom aí em finanças pessoais. Aí, se tiver alguém que possa fazer uma palestra aí, pede aí seu quórum, sua socorro. Para fazer um serão especial, uma aula especial durante a semana. Convida a vizinhança para vir, tudo. Funciona como uma oportunidade missionária. E, olha, vamos ter aqui um palestrante aqui que vai falar sobre finanças pessoais. Pessoal da área de autossuficiência devem ser muito bons para isso. Tá? Alguns dos líderes de autossuficiência, ou podem também sugerir profissionais mesmo, fora da igreja, preferência fora da igreja, preferência, pessoas que sejam de fora da igreja, para fazer uma palestra sobre orçamento familiar e planejamento financeiro individual, não sei o quê. É, aproveita! Chama alguém de fora da igreja. Mas tem um irmão aqui na igreja que é membro do Sumo Conselho, é muito bom. Não, ele já foi batizado, já foi ao templo, tudo. Vamos trazer alguém que não foi batizado, ele não foi ao templo ainda. E aí convida a vizinhança, aqui, ó, tá aqui, ó, bota lá na mídia social, manda, bota lá cartãozinho lá, olha, vamos ter uma palestra aqui na minha igreja, vai vir uma senhora aí, uma mulher aí, que é excelente sobre planejamento financeiro, não sei o quê, ele é financista, não sei o quê, e bota um bando de gente lá dentro. É aquilo, na entrada ali, logo na entrada, bota uma mesa lá, cheia de livro de Mórmon lá. Bota lá escrito, ó, grátis, pegue um, leve um, presente para todo mundo lá. E avisa lá, olha, aqueles livros estão lá, é presente para vocês que vieram aqui, o nosso presente para vocês aí. Vocês vão saber sobre planejamento financeiro e vão levar um livro de Mórmon também. Ah, mas homem, seu menino, mas aquilo é. A igreja é missionária, nós somos uma igreja missionária, e o livro de Mórmon está ali. Qualquer coisa que for lá, tem que ter o livro de Mórmon. Ah, veio aqui numa aula de culinária, não sei o quê. Saiu com conhecimento lá de fazer uma buchada de bode lá, mas vai sair com um livro de Mórmon também. Saiu lá, aprendi lá, fazer lá um curry, não sei o quê, uma galinha lá da Índia, não sei o quê, mas vai levar também um livro de Mórmon. Ah, foi lá, não sei o quê, teve lá o torneio lá de vôlei lá da igreja, não sei o quê, trouxeram uns times lá das escolas, não sei o quê. Olha, todo mundo que participou, olha, tá aqui, olha, com prêmio seu de participação, livro de Mórmon.
Olha, gente, é isso. É isso. Agora, as pessoas entrar na igreja, ver o prédio, ah, legal, bonito, não tem cruz, né, não sei o quê, e vai embora e ficou por isso mesmo. Aí não tem salvação para ninguém. Entrou na igreja dela, tive lá assim, bonito, né? Bonito lá, muito bonito, é um prédio bonito, não sei o quê. Explicaram lá como é que era, não sei o quê. Pra voltar lá? Não. Igreja mais bonita, minha igreja tem as coisas lá, tudo de ouro, não sei o quê, papapá. É mais bonita a minha igreja. Ok? Valeu. Então, irmã Deildo, irmã Sueli, escreveu. Ah, não, irmã Sueli não está perguntando nada. Irmã Deildo, o manual azul já tem impresso? Nós não temos mais manual azul, tá? Nem manual 2, tá? Desde 2020 só temos um manual agora. Só temos um manual. E ele é totalmente online. Ok? Então você pode procurar lá no site da igreja, tá? E talvez o irmão Valfrido possa colocar aí para você aonde está o link. Mas você vai no site da igreja, você vai procurar manual geral. A mãe do Gesso escreveu bruto aqui, eu não sei. Ah, é, isso mesmo, deve ser. Deve ser isso. Ok. Irmão de Deus do Santo, se faça um empréstimo, tem que devolver também. Escuta, empréstimo não é renda. Tá? Empréstimo não é renda. O dinheiro não é seu. É um dinheiro que você tem que devolver. Então, é uma coisa diferente. Agora, converse com o seu bispo. Pergunte, se o bispo achar que não empréstimo é renda, bom, aí. Irmão Edeildo Santos de novo. Pecados graves, bebida alcoólica, drogas são pecados graves. Olha, irmão, pecado grave, tá? São pecados que colocam em risco a permanência da pessoa como membro da igreja. Isso que nós chamamos de pecados graves. E como está definido no manual. São pecados que questionam, colocam em questão. Tá? A condição de membro daquela pessoa. Se a pessoa deve continuar sendo membro da igreja ou não. Ok? Então, isso é que seria a definição de pecado grave. Tá? Então, mais, como eu disse, mais detalhes, procure seu bispo, seu presidente de ramo pode explicar. Agora, você mesmo pode ler o manual. Agora, uma vez que você tem aí já achado aí no site da igreja manual, tá tudo explicado lá. Tá tudo explicado. Você não precisa de irmão Martins para explicar isso para você. Tá tudo definido direitinho lá no manual. Quaisquer outras perguntas que tiver sobre essas questões de dignidade, de participação em ordenanças e tudo, seu bispo. Não é seu vizinho, não é o irmão ali na mídia social, não. É o seu bispo. Sempre o bispo. Irmãos, precisamos lembrar disso. Se é um assunto oficial da igreja, procure um oficial da igreja. Não pergunte ao povão na mídia social. Mídia social não foi apoiada como liderança da igreja. Muito embora alguns são líderes da igreja. Agora, são líderes nas suas alas, nas suas estacas, não em outras alas, não em outras estacas. Por isso que nas minhas postagens aqui eu coloco lá, que é um comentário informal meu. Não é uma palavra da igreja. Mas você é membro da igreja? Você foi isso, foi aquilo, serviu como bispo, foi presidente de missão? Fui. Passado. Não sou. E se fosse, não ia ser o seu. Então eu só posso falar informalmente aqui. Por isso que eu digo, para essas perguntas, esse tipo de perguntas, sobre questões pessoais, o que eu pago, o que eu não dízimo, participação, bênção, o que é dignidade, o que é pecado, procure o seu bispo. Ok? Muito bem. Então, antes da gente terminar aqui, deixa eu só dar uma olhada, ver se tem alguma coisa que faltou aqui na minha linha do tempo do Facebook. Deixa eu ver aqui no Facebook Live, que algumas eu. Ah, o irmão Edel já respondemos, que o irmão Valfrido colocou lá na. Ah, Elaine Barros.
Essa força adicional de saúde física, mental, emocional, criatividade, pragmatismo são bênçãos diretas do pagamento do dízimo. Hoje, como uma aluna mestranda, reconheço que as janelas do céu são abertas mesmo. Vejo que nas condições políticas do Brasil de hoje, podemos ser abençoados diante das conjunturas econômicas. A saúde é fundamental. Obrigado, Elaine. Obrigado pelo seu comentário aqui. Irmã Cristiane Melo, já respondemos sua pergunta aqui, do Maciel também. Rafael Viana, eita, cabra macho, pernambucano lá em Santa Catarina, já respondeu o Daniel Maciel também, mais um que, olha, não espero palestrante, não. Eu vou aqui, dou a resposta para você. Obrigado, Viana, aí. Pai de muitos filhos agora, um homem bom. Irmão Fraser aqui, Fraser Gibson, depois do selamento não é tudo. Após desse, vem uma ordenança que vem por meio de um chamado. Para isso, obediência tem que satisfazer. Uma honra para essa ordenança. Rei, rainha, sacerdote, para o homem e para a mulher. Obrigado, irmão. Maravilhoso mistério de Jesus Cristo ter feito por nós. Okay? Obrigado, irmão. O Marcelo Nascimento, falando onde ele mora, não é uma pergunta. É difícil morar num lugar onde existe padrão referente à igreja. Acho que onde não existe um padrão referente à igreja. Olha, irmão, dentro da sua casa, a lei é sua casa. Você pode viver o padrão do evangelho dentro da sua casa. O que as pessoas que estão do lado de fora, do lado de fora. Nós podemos pregar o evangelho para eles, tá? E para isso nós temos os nossos missionários aí. Então, convidar um a um, pessoa a pessoa, é aquilo. Pescadores e caçadores, como o senhor falou através do profeta Jeremias. Tá? Em alguns lugares nós vamos trazer muitas pessoas, trazer aquela pesca. Em outros lugares vão procurar nas fendas das rochas, lá, caçador, um a um. Mas é aquilo, nós levamos o evangelho às pessoas. Ok? E não nos preocupamos com isso. Não precisamos ter medo de nada. Tá bom, não tem padrão. Tá ok, tá bom, tudo bem. Eu não frequento lugar onde a pessoa não tem padrão. Ah, mas é na praia, não sei o que, tá bom, vai numa outra praia onde tem menos gente, se for o caso, se possível, sei lá. E irmão está dizendo que mora em Copacabana. Acho que agora entendi o que que era. Irmã Freja, galinha da Índia com livro de mão. Não, galinha da Índia não. O curry, tá? O caril, não sei como é que chama. Não sei como é que chama em português. Tá? Mas o curry, que na realidade na Índia eles nem chamam de curry, eles chamam de garam masala. Tá? Garam masala. Mas aqui no Havaí, como nós temos muitos indianos que vieram de Fiji, então aqui o negócio é maravilha. O sistema nativo, de vez em quando, a gente compra aqui de um casal aqui de Fiji, e eles fazem lá uma galinha ensopada com batata lá e bota dentro daquele pão roti de sexta-feira de manhã cedo, bem quentinho ainda. Coisa boa aquilo, não sei o quê. Cheira aquele tempero, viva a Índia, viva a Índia. Mas você encontra diferentes formas desses temperos em diferentes países. Tá? Índia, na Arábia, na Península Arábica, o Sudeste Asiático, maravilha, maravilha. E os britânicos adoraram aquilo quando estavam lá na Índia, levaram para a Índia, inclusive é super popular lá. Tá? Muito embora, como eu disse, na Índia eles não conhecem isso como curry, eles chamam de garam masala. Garam masala, mas é isso. Quando eu vou lá em Singapura ou Malásia, coisa boa. Os japoneses gostam muito também. Sister Renata Kojima, que vai assistir mais adiante aqui, ela sabe disso. Os japoneses adoram o curry, curry. Né? Acho que eles chamam Kari, que é como eles pronunciam lá. Maravilha, maravilha. E, como eu disse, aqui no Havaí, então, nós estamos com tudo aí. Tudo bem, irmãos e irmãs, temos aqui, então, chegando no final aqui, eu tenho mais 5 minutos só antes que o Zoom
me mande calar a boca. Então, um prazer enorme novamente me dirigir a vocês. Espero que tenham uma excelente semana e espero que possam estar comigo na minha última transmissão, minha última transmissão semanal, minha última live semanal no próximo domingo, dia 18 de dezembro. E nesse meio tempo, que o Senhor abençoe vocês todos, tá? As suas famílias e os seus entes queridos, com respostas às suas orações, tá? E com a realização dos desejos justos de seus corações também. Então, uma boa semana, tudo de bom para vocês. Até.